Hey, hey, hey! Salve, salve, pessoal! Mais uma gameplay aqui do canal Apenas Jogos. Temporada 9 aí em Fortnite. E a gente não poderia ficar de fora, né, pessoal? Então, se você ainda não nos apoia na loja, clique e digite GilPS3 e nos ajude aí na loja de Fortnite. Sem enrolação, vamos curtir logo a gameplay. Então, pelo visto, esse daqui é um modo super diferente aí. Nunca jogamos esse modo aqui de Fortnite. Pelo visto é meio que de monstros aí, tá meio que na moda agora, né, FPS com zumbis. Tá na moda, então não poderia faltar em Fortnite. Sei que o meu PC aí não é dos melhores, galera, como vocês veem aí, ainda tá renderizando, cara. É que a gente também precisa seriamente de um upgrade, pessoal. Bom, vamos parar aí com a aula de upgrade. Pô, pensei que tava fazendo um bola, Apenas Jogos. Não, Apenas, era um upgrade. E vamos continuar aqui a gameplay. Como vocês veem, ainda não terminou de renderizar. Vai tomar no cu. Tá renderizando o bagulho, mas já pegamos aqui alguns itens, pegamos esse baúzinho, pegamos alguns materiais. E vamos continuar. Prepare-se para a batalha. 1 minuto e 30 segundos aí pra iniciar a batalha, galera. O bagulho tá louco, mano. Vamos ver como que é esse modo. E se você já curtiu aí, da gente tá voltando com o Fortnite aqui no canal, não se esqueça de deixar aquele like e compartilhar o vídeo. É claro. Bem, ainda sou péssimo, pessoal, ainda sou péssimo de construção aí. É mesmo, ainda né? Jogo muito ruim o Fortnite, mas confesso que eu também notei que a qualidade aqui que eu tenho pra tá jogando Fortnite influencia nisso, pessoal. Fala, não me diga! Bora pra renderizar, o meu MS não fica legal. Ai, caramba, que droga. Mas é isso aí, mano. Bom, vamos que vamos, que agora é nova temporada de Fortnite aqui no canal Apenas Jogos. Pô, pra onde eu vou aqui, mano? Ai, caramba, por aqui não dá. Ai, caramba, save, droga. Ixi, agora é um saltão daqui, hein, mano. Ai, se a gente tivesse aquele planador, o que que a gente faz? Pô, não era pra ficar invisível, Apenas Jogos? Pra falar a verdade, era, Peninhas, mas eu acho que faltou fermento aí no nosso PC, cara. O bagulho tá louco. 2 segundos, 1 segundo. Beleza, começou agora, mano. Vamos ter que sobreviver. Agora que a gente vai ver o bagulho ficar louco, hein. Caramba, já pegaram todas as balas daqui, já pegaram tudo, mano. A gente só tem uma arminha e eu não tô nem conseguindo mudar pra arma, cara. Caramba, bugou. Que droga! Pô, Apenas Jogos, não vai ajudar os seus colegas não, meu! Caramba, mano, o bagulho já começou, eu não tô conseguindo mudar pra arma. Caraca, doido! Vai, desbuga, desbuga, desbuga! Caramba, doido! PC tá forte, tá forte. Caramba, deixa eu ver aqui. Uma hora depois.
Droga! Ah, agora mudou, mano. Vem pra cima, vem. Toma bala, seus mané. Toma, filho. Caraca, mano, o bagulho é louco. Nossa, é um monte, pessoal. E essas torres, hein? Poxa, essas torres tomam dano. Acho que a gente tem que destruir elas, hein? Toma. Estamos com uma arma fraquinha aqui, mas tá dando pra desenrolar. Eita! Caramba. Toma, seu mané. Mano, é isso mesmo aqui. Ai, caramba. Aquelas torres ali vai fazendo eles aparecer. Aí quanto mais torre ali, mais monstro. Então a gente tem que matar os monstros e também tentar destruir essas torres, cara. Shazam! Pô, não ficou invisível de novo, apenas joga. Eu percebi, né, apenas o bagulho que tá louco. Mas eu acho que meio que funcionou, no jogo funcionou, né? Mas como a gente não tá vendo nada aqui direito, não tá renderizando direito, aí nem mostra pra gente. Vamos destruir essa torre. Essa arma que eu tô aqui agora, acho que ela parece bem mais forte. Boa, é bem mais forte, cara. Detonando essa torre pra não aparecer muito monstro. Jogar bomba, eu vou jogar tudo que eu tenho. Vai, seus mané. Tenta pegar a gente, tenta. Toma. Caraca, detonamos tudo, mano. Uma torre já foi. Mas ainda tem zumbi. 20 segundos aí pra sobreviver, é isso? Ah, moleque. Caraca, primeira rodada bruta, doido. Ah, moleque! Primeira rodada concluída. Ah. Aí sim, apenas jogos. Ah, isso aí, Apeninhas. O bagulho é muito louco esse modo. Pelo menos esse modo aqui eu não fico com tanto medo, né, galera? Como vocês sabem aí, né? Pô, que você é cagão, né? Pra jogo de terror, né? Apenas jogos. O que é isso que tá tocando, pessoal? Um cofre? Ah! Pronto, agora o homem morreu. Você é louco, me assustei com o cofre. Apeninhas, silêncio, pô, não fala isso não, mano. Fica quieto, pô. Tá bom, vou voltando, vamos lá. Vai começar a segunda rodada agora. São apenas 20 segundos para iniciar a segunda rodada. Deixa eu pegar mais arma aqui. Será que apenas João sobreviverá à segunda rodada? Aguarde no próximo capítulo de Redenção.